pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde, amigos do trecho, irmãos. Seguinte, pessoal, estamos aqui na cidade de Mauá para mostrar para vocês aí rotas de São Paulo. Mais uma parte aí, tá? Mais uma dica importante aí para vocês aí, principalmente aos colegas aí que trabalham com caminhão aí do trecho, tá bom? Estamos aqui na cidade de Mauá, já passei pela cidade de Ribeirão Pires, tá? Quero falar sobre uma passagem que tem sobre a linha do trem aqui na cidade de Mauá, bem no centro mesmo, tem uma ponte, que no caso eu vou passar já já por ela, vou mostrar para vocês, tá? Vou passar por lá de lá, tranquilo, pode passar caminhão. Agora, rapaziada, eu quero falar para vocês... De lá pra cá, caminhão é proibido com esses amigos que tomaram multa lá, tá? Então, cuidado, tá? Então, vai a dica, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês. Aqui, pessoal, ó, do Atrás Shopping, certo? Atrás Shopping, sentido centro. Essa ponte aqui que eu vou falar, quero falar pra vocês. E deixar essa dica super importante. O farol fechou? Tem que esperar, né? Bom, vamos lá. Como eu estava dizendo, daqui pra lá, tranquilo, tá? Suado, tranquilo, caminhão. Eu tô de truque hoje. Como a maioria das vezes, subindo aqui, o tempo tá nublado aí, ó. Tava sol, virou, fechou o tempo, tava dentro do shopping ali, não saí, me surpreendi. Beleza? Então, quando vocês vêm de lá pra cá, ó, inclusive, não pode, tá? De lá pra cá, do meu lado aqui, tranquilo, beleza? Essa é a dica aí que eu quero deixar pra vocês aí, os parceiros do trecho, tá? Olha, eu já tomei uma multa aqui embaixo, nesse pedacinho aqui. Eu não sei aonde tem radar aqui, mas aqui é 50 por hora, tá? Fica atento também, tá bom? Essa é a dica aí do Guedes, certo? Não se esqueça aí de se inscrever, pra quem não se inscreveu. Inscreva no canal, deixa o seu like aí, compartilha o vídeo aí, pra nos fortalecer, tá bom? É isso aí, pessoal, fico grato aí imensamente por mais esse vídeo bem rápido, tamo junto aí, misturado, Deus abençoe!